Fala galera Chibata, boa noite. É com imensa satisfação em receber você por aqui. Volte se inscrevendo no canal, deixe seu like, que é muito importante para nós. Se não é inscrito, se inscreva. Se já é inscrito, compartilhe para os grupos de WhatsApp e vamos embora para mais um programa do canal Moto Sport Show. Essa live tem um oferecimento dos nossos patrocinadores. O primeiro é ele. Pensa que era o vento decorando a canção que eu tô cantando. Quero que tu não esqueça que se grude na cabeça. Tô falando da coxinha gostosona e baratinha. É só experimentar que tu vai perder o ar. Toda hora é hora, toda hora é hora. Toda hora é hora, toda hora é hora. Toda hora é hora, toda hora é hora. Toda hora é hora. Coxinha da boca, coxinha da boca, coxinha da boca. Quem quer, quem quer? Coxinha da boca, coxinha da boca. Toda hora é hora, toda hora é hora. Coxinhadaboa.com vai pro Recife todinho. Toda hora é hora de. Coxinha da boca. Isso mesmo, galera. Coxinha da Boa, meu amor. Tem em todos os lugares. Roda-Lama, Encruzilhada, Nova Descoberta, Olinda, iFood e tudo mais. Você quer fazer um evento, quer pedir a sua coxinha da Boa, ainda dá tempo. Vá em Piedade, vá no Pina. Só é pedir o kit festa, uma delícia, galera. E agora eu vou chamar o nosso comentarista juvenil, que aqui ele tem vez. Aqui não tem mimimi, não. Ou fica ou não fica. Beleza? Eduardo, meu amigo Juvena, boa noite. Seja bem-vindo, meu patrão. Como é que você tá? Tô muito bem, Monte. Boa noite para você, boa noite para o pessoal que tá aí no chat. Aos nossos patrocinadores aí, muito obrigado. E é isso aí, né? Se inscrevam no canal, se você não é inscrito. Deixa teu like se tá chegando aí agora na live. Estamos com 38 pessoas simultâneas nesse exato momento, 39 agora. Então, ó, já vai deixando, já vai fortalecendo. Vire membro se possível. Aqui o torcedor tem vez e tem voz. Então vamos embora, mano. Meu amigo, eu já vou logo perguntando aqui a você, logo de frente. Você está decepcionado? Tem que falar que eu tô Tá decepcionado, sim, mutado. Prince. Isso é um cala-boca. É por isso que. Não, tô Falando, decepcionado, falando. sim. Tá escutando agora? Tô escutando. Tá escutando? Pronto. Isso é pra calar a boca dos que endeusam muito Diego Souza. Eu vi gente chamar Diego Souza de rei, cara. Tipo, não sei, tipo, vamos ser sérios, cara. Diego Souza, ele fez duas temporadas aqui. Rei é magrão, cara. Entendeu? Rei é magrão que passou a vida no esporte. Não, teve grande proposta do Santos, sondagem de São Paulo, nunca saiu, honrou camisa. No final foi triste, mas aí foi por negligência do pessoal lá, não culpa do jogador em si. Mas sim, é decepcionante essa questão do Diego Souza, cara. Que, na minha opinião, não deixa de ser ídolo pelo que ele já fez pelo clube, porém, é aquela história. Ao mesmo tempo, fica aquele clima de nada, né? De usar esse termo, mas é de jogador mercenário, entendeu? Porque o cara demorou tempos para dar uma resposta. Uma resposta não é um não ou um sim, é uma resposta ao esporte. Demorou um tempão, ficou a maior novela. Aí chega o pessoal lá do Grêmio, num dia faz a proposta, no outro o cara já dá a resposta, cara. Tipo, isso é para mostrar que ele não tem interesse de voltar pro esporte, cara. Tipo, isso já é de tempo. Ele vinha enrolando para ver se vinha alguma proposta melhor, tal. Isso estava na cara, entendeu? Demorou muito. É aquela história. Quem quer faz agora, faz na hora, entendeu? Independente de férias, de Orlando, de qualquer coisa, entendeu? Então assim é decepcionante, sim. E eu esperava mais Diego Souza. Eu achei algo, um negócio ridículo que ele fez. Sinceramente falando, opinião própria, né? Deixa eu chamar aqui meu camisa 10, o nosso colunista da Esporte Eterno, meu amigo Renato. Seja bem-vindo, boa noite, meu patrão. Me diga aí, você acha, você como jornalista, porque aqui a gente tem um jornalista, a gente tem um analista, a gente tem dois comentaristas e uma jornalista, que é o caso do Nivaldo, tá certo? E a diretora do canal é jornalista formada com pós-graduação e tudo mais. Mas assim, você, como jornalista, se formando aqui há dois períodos, me diga aí, meu patrão, na sua concepção como jornalista,
O que é que faltou para Diego Souza não ser tão massacrado nas redes sociais hoje à tarde e hoje à noite? Você como jornalista. Boa noite, Monte. Boa noite, Eduardo. Boa noite, torcida rubro-negra também. Eu acho que o motivo principal para Diego Souza ter sido tão massacrado é o amor da torcida do Sport por ele. A gente sabe da história de amor, a grande relação que o Sport tem com Diego Souza. Tudo que ele fez aqui no Sport, salvar o time de rebaixamentos, o representar a camisa e esse símbolo de 87, né, fora de campo. Então, por conta disso, a torcida criou um vínculo muito forte por ele e toda temporada que terminava, voltava essa novela. Diego Souza vai voltar para o Sport, Diego Souza vai voltar para o Sport, vai voltar. Então, essa vez, essa de agora, foi a última, como posso dizer, a mais forte, tá ligado? Aqui a torcida realmente acreditou que agora ia, que chegou mais perto do contrato ser fechado. E acabou que, do nada, uma hora para outra, o que estava 99% certo, o Grêmio era esse 1% aí, e fez esse 1% ser maior que os 99% de certo que estava com o Sport. Eu não tenho costume de julgar, sabe? Assim, eu estou falando como jornalista aqui, não estou falando como torcedor. Eu não julgaria o cara, porque eu acho que se ele tiver pelo menos uma consideração pela torcida do Sport, ele vai chegar e vai dar algum tipo de explicação do motivo dele não ter fechado com o clube, que eu acho, puro achismo aqui, que tem a ver com questão familiar. Todo mundo está falando que a esposa dele não estava querendo vir para Recife, etc. Então, o cara fica nessa, né, pô? Tipo, vou para Recife por amor ao clube e acabo brigando com minha família ou faço o melhor para minha família, o que minha esposa e o que os meus filhos querem. Então, depende de muita coisa, tem que entender também que os filhos do cara estão crescendo, podem estar estudando lá, a gente não sabe, tá ligado? Então é por isso, eu acho que a gente tem que ter uma cautela mais. O torcedor, claro, o torcedor vai meter o pau mesmo, porque é questão de... mexe com a emoção, tá ligado? O clube é o amor do cara, então ele vai descer a porrada mesmo, não tem pra onde correr disso. Mas eu, como jornalista, eu acho que eu tento entender um pouquinho a visão do cara, como o Tarcísio Michel, jornalista mesmo, trouxe, a questão familiar pesou bastante nessa história de Diego Souza aí. Como eu postei lá no Esporte Eterno, eu acho que o torcedor do esporte deveria virar essa página e focar em Mikael, cara. Se Mikael não for vendido, ele muito provavelmente vai ser esse homem gol do esporte nessa próxima temporada, como foi nessa atual. Se ele foi nessa atual temporada, que é a Série A, imagina numa Série B, tá entendendo? Então, é isso. Eu acho que o motivo principal para Diego Souza ter sido tão massacrado é que mexeu com a emoção do torcedor do esporte. Tanto que todo mundo já tá falando que ele não é ídolo, e etc., porque não fechou, e assim vai. Deixa eu passar daqui, antes de eu passar nos comentários, de passar para o meu comentarista do programa, Douglas Poputo, que é um cara assim, que sabe muito de futebol. Quero agradecer imensamente a participação de vocês aqui hoje, torcedor. E eu peço logo que vocês compartilhem, dê o like, se inscreva no canal, porque a novela só está só começando, pai. O programa hoje só está começando, 77 pessoas ao vivo e nós temos 48 likes. Por favor, galera, dê o like aí, ajude o canal a bater os 100 likes diários, que a gente está nessa meta aí, os 100 likes. Vamos botar os 100 likes para rodar aí e vamos embora. Eu quero aqui desejar aqui os boas noites para os membros do canal, né? Fofão, Monte, que história é essa que a Pulse do Japão oferecer, vai chegar ainda, Fofão. Deixa na tua estresse. Robertson, boa noite. Seja bem-vindo, Robertson. Caio Santos, jogador de meia tigela. Olha aqui. Pera aí, só um minutinho. Tô fazendo uma besteira aqui. Vamos lá. Olha aqui, dinheiro. Cadê? Dinheiro Souza vai ser vaiado aqui. E vamos para mais alguns comentários. Cadê mais? Ídolo é Leonardo Magrão e Duval. Eu vou nessa sequência também, galera. E vamos aqui, ó. Adriano, sempre aqui com a gente na live, sempre presente, e outros mais. Diego Souza vai ser vaiado na ilha e em São Januário.
Se ele não tiver ido para qualquer dessas equipes, a torcida de ambos aceitaria mais de boa. Popoto, boa noite, seja bem-vindo. Me diga logo aí, a sua opinião, você como analista de desempenho, você vê o quesito de Diego Souza financeiro, familiar, ou ainda ele não vai se aposentar? O que é que você analisa? Eu acho que é uma soma de várias coisas. Primeiro ponto, financeiro. Todo mundo sabia que a proposta do Sport era menor. Viu? Eu soube que o salário dele, 350 mil por ponto, sem disparos. O que seria disparos? Sem aportes sem nadinho, de... Sem nada, essas coisas. 355. Desculpa, essa é a palavra. Sem gatilho, sem nada. 350 mil. E o que Renato falou também sobre a mãe dele, gente que está com ele desde o começo, tal, que lutou para trazer ele para Recife, me disse que quem pesou foi a decisão da patroa, pai. A decisão da patroa foi o que pesou assim, de imediato. Mas conclui, meu amigo Popoto. Cara, esse lance de Diego Souza, ele explica muita coisa. Primeiro ponto é como, acho que o ponto número um é como uma direção de futebol não agir. Em que sentido? Todo dia tinha diretor do esporte em rádio falando sobre a negociação de Diego Souza. Cara, isso não pode ser assim em futebol, não. Porque tu joga uma pressão muito grande em todo mundo. Em você, no jogador, para se apressar, tu não tem nem que vir ao público falar que tu fez proposta, irmão. Tu faz a proposta e deixa quieto. Se alguém vazar, não sei o que, tu não pode confirmar, tu não pode fazer nada. Tu ir a público todo dia torna, antes de tudo, uma negociação desgastante. Porque, veja bem, se eu não me engano, demorou 15 dias desde a primeira proposta do Sport até a decisão de Diego Souza. Esse é um período de tempo normal, pô, pra, tipo, tomar uma decisão de um jogador, principalmente um jogador como ele. É natural esse tempo. Só que como todo dia tá gente perguntando, todo dia tá tendo gente em rádio falando de proposta que tá na mão do jogador e não sei o quê, que todo dia vai ter reunião, isso vai enchendo o saco, tá ligado? Todo mundo vai querendo uma resposta rápida, vai querer acabar com isso. Inclusive o próprio jogador, tem hora que o jogador tá de saco cheio também. Enfim, fica aí a lição, cara, não vaza, não diz que fez proposta, deixa quieto, irmão. Mas, obviamente, a decisão é única exclusivamente do atleta. Pesou o dinheiro. Acho que, assim, claro que a família dele, a família dele não queria vir para Recife, não sei o que e tal. Mas, mano, todo mundo tava falando, ele tava inclinado a vir aqui. Mas, amigo, 350 mil é muito dinheiro. É muito dinheiro. Principalmente para quem tá em um time de Série B, é muito dinheiro. Ele não ganharia esse contrato em outro lugar. Eu tô com o Renato também, não guardo raiva, não guardo rancor. Futebol é disso aí, parceiro. Futebol é dessa e não adianta fazer, reclamar e tal. É da bola. Tem duas propostas, o cara aceita uma e é do jogo, o cara é profissional. Eu acho que a única coisa que magoou tudo foi porque parecia que ia chegar, né? Dessa vez parecia que ele ia vir e tal. Mas aquilo, cara, bola pra frente. O Sport também, e assim, essa questão do Diego Souza é engraçada, porque ela meio que norteia tudo, porque todo mundo estava esperando a decisão de Diego Souza. E, por exemplo, ontem o Sport fechou uma contratação muito boa, que foi a do Nares, mas todo mundo, tipo, ninguém ligou por causa do Diego Souza, sabe? Todo mundo quer a resposta do Diego Souza. Então, pelo menos agora a gente vai poder ver melhor os caminhos do Sport, agora que já tomou essa decisão. Tipo, já sabe que o Diego Souza não vem, eu acho que o Sport saiu agora de noite que o Sport recusou a outra proposta do Japão pro Mikael. Vamos chegar nela. Como já, pelo visto, tá encaminhando as coisas, agora é só ver como o elenco vai terminar de ser montado, né? Chegaram três jogadores, o Mares, o Watson e o Vanegas. O Vanegas, pelo visto, fechou também. E aí é vendo o resto, vendo quem é que tá vindo. Pelo que falaram, os jogadores que Diego Souza indicou também, como ele não vem mais ninguém, né? Nem Maicon, nem Everton, nem Cortez. Então, ver agora.
assim, não é que o Sport tá parado, né? O Sport com certeza tá negociando com outros jogadores. É que o foco tava muito grande em um lugar, então agora a gente vai ver o foco se dissipar para várias outras opções. Aqui, ó, vê só, eu tô com a informação aqui quente, beleza? Olha aqui, a cronologia desse caso Diego Souza. O atleta assinou um pré-contrato mês atrás. Nelo foi quem fez tudo. Todo o staff do atleta já sabia do seu retorno, todos os amigos de Recife. O próprio Diego Souza indicou 3 atletas ao Sport, um deles próximo. O anúncio no site oficial era hoje. Uran, empresário, ontem pediu 300 mil por mês, que o acordo era 150. Entendeu? Isso aí, quem está falando, é um fake de Marcos Amaral. Vou até botar aqui esse fake, porque esse fake, às vezes, ele dá uma acertada nas paradas. Eu não sei se alguém já viu isso. Aqui, ó. Esse fakezinho aqui, ó. Acabei de receber isso. Tá certo? Olha aí, ó. Nelo que fez tudo da outra vez. Que assinou um pré-contrato, tal, tudo isso aqui, ó. Entendeu? Uhum. Olha aqui, ó. Fazemos um sorteio de cada. Aí isso aqui é uma brincadeira, tá? Não sei. Ele disse quando voltar a viagem. Beleza? E aí eu digo a você o seguinte, torcedor. Digo a você o seguinte, cadê? Deixa eu fechar aqui e voltar pra aqui, gente. Digo a você o seguinte. Diego Souza prestou no momento de 2016, 17 e tal. Não estou com raiva de Diego Souza. Não estou com raiva. Fiz uma brincadeira tal, da música da Gaia tal, não sei o que lá no Instagram. Mas, eu achei que Diego Souza faltou um pouco de traquejo referente a isso. Referente à negociação com o Sport. Eu sabia que ele não queria tal. Mas eu digo a você o seguinte, pessoas próximas a Diego Souza disse que foi uma jogada de marketing, de mestre, que diga, errei, de mestre. Mas se o contrato do cara é até 2022, o final de dezembro, eu acho que Diego Souza não termina o ano no Grêmio. Eu acho que Diego Souza não termina o ano no Grêmio. Pode anotar, é isso que eu estou falando. Eu acho isso. Por quê? Porque já não estavam numa situação boa no ano passado. Parte da torcida chamou ele de gordo, de tanque, de pesado, de não sei o quê. Pegou banco. O treinador é o Wagner Mancini. Não é muito dos cornos de Diego Souza, não vou mentir isso para vocês. Já teve um atrito, acho que Douglas sabe mais nisso do que eu. Já teve um atrito com ele no São Paulo, Diego Souza foi lá e saiu, foi pro Botafogo. Já teve um atrito com ele no Grêmio, entendeu? E isso eu acho, minha opinião própria, que Diego Souza não termina no Grêmio. Não sei se ele termina no Sport. Não sei. Agora é o seguinte, Dudu, juvenil. Chegou o contrato, pegou a caneta, assina aqui, meu filho. Vá, logo. Não, não fica esperando, não. Já faz a contraproposta. Já faz a contraproposta e vai lá e tá e põe assina. Mas diz aí, meu patrão. Rafael, antes de Dudu falar, eu quero saber quem é que não tinha certeza que Diego Souza vinha pro Sport. O Grêmio apareceu ontem e resolveu hoje, pai. Foi rápido. É negociação assim, papum, papum. É isso. Não, nem, todo mundo dava já como certa esse bicho, pô. Já dava como certa. Mas fala, Dudu, o que é que tu acha? Referente a isso que eu falei. Essa questão da espera, eu acho que foi o ponto que trouxe mais euforia pro torcedor. Porque o torcedor do Sport, isso a gente já tá, tipo, careca de saber já. É o torcedor que a gente tem uma informação hoje, já quer ter a resposta amanhã. A resposta concreta do que vai acontecer e o anúncio o mais rápido possível também. Então, assim, eu acho que o que causou mais a euforia, mais esse desgaste da torcida
com o Diego Souza nesse momento foi essa espera todinha. Além do próprio clube também, que ficou muito esperando pelo Diego Souza. O Sport, ele tá certo com dois jogadores, certo? Os dois estrangeiros, que é o Raí Venegas e o Watson. Além daí, tem outro que está certo, assinado já. Ou não tem? Dudu, pode falar. Não, eu tava dizendo aqui. Não, tem um do Ceará, né? Tem um do Ceará, tem um do Ceará. Sim. Pedro Nares. Pedro Nares. Daqui a pouco a gente fala sobre ele, isso aí. Aí é o seguinte, cara. Eu acho que foi isso que causou mais euforia e trouxe essa raiva toda da torcida. Porque demorou muito. A gente ficou com a sensação de que perdeu tempo e não ganhou nada. Entendeu? Aí já tem gente crucificando o cara. Eu não crucifico ele, entendeu? Porque o que ele fez não se apaga. Agora, é aquela história, demorou muito. Eu acho que houve o erro da parte da diretoria de um certo lado também, porque tá, é um jogador de nível alto, Diego Souza, a gente sabe da importância que ele tem dentro do clube, a gente sabe que ele tem dívidas com o Sport a serem pagas, então não é um processo fácil de negociação. Mas, tipo, demorou muito, cara, entendeu? Demora muito. E ainda teve essa questão também, que eu acho que foi o Douglas que comentou, que foi esse zum-zum-zum todo, não sei, não lembro se foi o Douglas ou foi o Renato, mas falou do zum-zum da imprensa, do pessoal indo e falando a todo instante sobre a negociação, e o fato atrapalha, e é algo que tem que ser mudado, entendeu? É uma negociação de alto patamar, então tem que ir devagar, entendeu? Para não acontecer o que aconteceu, chegar o Grêmio, entendeu? Já sabendo que o Sport está oferecendo ou pode oferecer, e toma, pronto, vem, já era, acabou. Aqui, ó, o presidente Yuri Romão hoje chegou agora em casa, hoje o dia foi longo. Chegando em casa, fizemos todos os esforços para trazer Diego. Chegamos ao limite do Sport. Mas ele optou pela equipe gaúcha. Empenho não faltou da nossa parte. Tenho certeza disso. Bola para frente. Então, se o presidente falou que é bola para frente, agora vamos falar na nossa bola para frente, galera. A nossa bola para frente hoje é a proposta, Renato, do atacante Mika Gol, que chegou aí. Explica isso aí, Renatão. Como é que foi isso, meu amigo? 16 milhões, né, pô? De reais. Eu tenho os números aqui. Quem passou a informação a princípio foi o Vini Casagrande, jornalista, lá do Rio de Janeiro. Ele falou aqui: o Sport recebeu mais uma proposta considerada irrecusável do Shimizu Expulse do Japão por Mikael. Minha opinião é que a proposta não é irrecusável. Minha opinião. $1 milhão de dólares à vista por 50% do jogador, mais $500 mil em dólares após 7 gols e compra obrigatória de 30% por $1 milhão de dólares se Mikael fizer 12 gols. Ou seja, no total dá R$16 milhões de reais por 80% do jogador. A gente imagina que Mikael vai fazer 12 gols no campeonato japonês, eu imagino que vai. Só pelo desempenho que ele teve aqui no campeonato brasileiro, que é um nível bem acima do campeonato. Tá no Twitter dele, Monte. Eu não sei se ele botou no Instagram, não, tá bom? Tá no Twitter dele. Que é um nível bem acima do campeonato japonês. Mas a gente já sabe que bem mais que isso. A gente já sabe que já foi negada, tal, mas a gente tem que chegar primeiro na fonte da origem. Aqui é feito programa de televisão, pai. Pra gente saber que foi negada, a gente tem que explicar pra quem não sabe. Se vocês já sabem, tudo bem, espera um pouquinho. Eu queria que vocês entendessem que aqui é um programa, não é um vídeo, não, tá certo? Eu sei que vocês sabem, mas outras pessoas também não sabem que tá nessa programação, que foi negado, tá, a gente vai falar, tal. Pelo amor de Deus, tem um pouco de paciência aí, entendeu? Aqui, ó. Cadê? Já saímos atrás, presidente. Agora correr há quanto tempo? Aqui, vamos lá. Monte, é no mínimo, Monte, 30 milhões, no mínimo 30 milhões. Se Mikael, com esses números que ele teve nesse Campeonato Brasileiro, jogasse em Palmeiras, jogasse em Flamengo, Mikael não saia daqui por menos de 90 milhões, e eu tenho absoluta certeza disso. Se ele jogasse em Flamengo, se ele jogasse em Palmeiras, ele sairia muito caro. E sairia logo para um time de ponta lá na Europa.
É, claro, não estou querendo comparar a questão de visibilidade de esporte com Palmeiras, com Flamengo. O esporte claramente tem uma visibilidade menor. Mas não é por isso que o esporte tem que aceitar qualquer tralha, sabe? Qualquer valor pelo jogador. No mínimo 30 milhões. No mínimo 30 milhões. O esporte tem que fazer jogo duro. Poporto, você que é um analista de mercado massa, pronto, já chegou aqui a informação. Esse aqui é sempre pontual, meu velho. Eu nem pergunto, ele já manda aqui para mim, ó. Mandar já um meme ali do meu patrão ali, do meu presidente, aqui, ó. Aqui, ó. Poporto, o que é que tu vê nessa proposta aí, meu amigo? Me diga aí, ó. O que é que você analisa? Foi boa? Pode melhorar? Ou o esporte não aceita? Curto e grosso, eu vendia. Boa, eu também. Eu vendia. O esporte não vai conseguir Desgaste. mais do que isso, não. Não vai chegar. Aquele é Não vai... fácil, nível do. Assim, primeiro ponto: o esporte não vai receber uma proposta de 16 ou 20 milhões como o esporte está pré... do esporte quer. Assim, 16 milhões seco à vista. Não vai chegar. Não vai chegar. Por vários fatores, não vai chegar uma proposta assim. E, cara, ele vai bater esses 12 gols aí, ele faz antes do meio do ano, esses 12 gols aí. Então, uma proposta de 16 milhões assim, eu vendo. O Sport não vai conseguir uma proposta muito melhor para ele, não, principalmente porque ele vai jogar a segunda divisão. Não vai chegar. No máximo, vão igualar isso aí, eu tentar pagar isso à vista. Mas não vai chegar, não. Eu acho muito irreal o Sport considerar que vai vender Mikael por um valor muito alto. Não vai, não. Assim, muito alto que eu digo é tipo 40, 50 milhões. Não vai. É o máximo que o Sport vai conseguir com o Mikael é 20 milhões. E assim, por vários fatores. Aí não pode esquecer que o Mikael teve a primeira grande temporada dele agora. Ele fez uma grande temporada de 15 gols no ano com 22 anos. Que assim, ele é novo. Mas tem cara que consegue uma temporada de 15 gols no ano com 19, com 18. Então, o Mikael conseguiu uma grande temporada com 22. Não vai chegar uma proposta gigante para ele. Não tem, assim. Acho que não tem bem como comparar. Por esses 16 milhões eu vendia. Olha aqui, ó, vamos lá. A proposta, 1,5 milhão à vista, por 50%. Estão me escutando? Sim. 1,5 milhão à vista, por 50%. Mais 500 mil após 7 jogos, não, 7 gols, e compra obrigatória de 30% de 1 milhão se ele fizer 12 gols. Ou seja, 16 milhões por 80%. Aí vem a pergunta, Renato e Eduardo. Cadê esses 20% de quem? De empresário? Como é que é? Se o esporte pagou a luva dele, como é que é? De quem é esses 20%? Tu sabes? Eu não faço ideia, mano. Eu não sei qual é a porcentagem que o Sport tem sobre o jogador, né? Douglas vai falar ali, mas se a gente lembrar da questão do próprio Adrielson, a gente descobriu do nada que o Sport não tinha uma porcentagem tão grande sobre o jogador e na negociação o Sport não vai receber muito dinheiro. Então, tem que ver isso daí. Mas, de novo, eu retificando minha opinião aqui, eu acho que 16 milhões por 80% de Mikael não vale a pena, não. Eu preferia segurar ele mais uma temporada na Série B. E assim, quando subisse para a Série A, ou depois dessa temporada, que eu acho que ele vai jogar muito bem de novo, a tendência é essa, eu venderia. Lembrando que o contrato de Diego Souza, lá na casa do caralho, de Mikael é até dezembro de 2023, viu? O contrato de Mikael é até dezembro de 2023. Pô, tu tinha falado alguma coisa antes. Sim, é que, segundo a informação, se não me engano, foi de carreiras que ele passou, o Sport tem 90% de Mikael. Outros 10% é dele e do empresário. Então, o Sport ainda manteria outros 10% dele. E beleza, entendi. Um outro assunto aqui, deixa eu passar aqui agora, deixa eu tirar esses números, vou passar aqui agora no chat para perguntar aqui, ó. Cadê? Olha aí, 80% por 16 milhões, tá de sacanagem, pô. Igor Futebol falando aí, ó, que acha que vale mais. Sport precisa do Mikael em 2023. Michael, não vem, não vem não, viu, Felipe? Esporte agora botou pra cima, pai.
É, Leandro aqui, boa noite, moço. Eu acho muito pouco, 16 milhões por Mikael. Mas o esporte está precisando de dinheiro. Gente, eu não acho pouco não, viu? Não vou mentir. Não acho pouco não. Eu acho que para o nosso histórico de venda, nós não temos. É como o Popoto falou. Nós não temos histórico de venda bom. Nós não temos. Nós não temos. E isso aí é um dos primeiros que vai acontecer. Por quê? O ano que vem, se Mikael fizer uma baita de uma Série B e o Sport não arrumar o contrato dele o quanto antes, tem que dar um jeito nisso aí, pai. Tem que vender esse cara o quanto antes. A torcida dizer, não, é muito pouco. Tá aí, Ciro. Vendeu por 2 tostão pro Fluminense. Onde chegou a 12 milhões de dólares. Não sei se vocês lembram disso. Eu acho que vocês eram pequenos. Mas eu lembro muito bem disso aí e tal, e não vendeu. É, Silvio Guimarães era o presidente na época, disse, não vou vender não. Aí pronto. Foi bom, vendido por 2 tostão. Fala, Dudu. Fala, Renato, desculpa. É... Outra coisa, é bom lembrar aqui que na minha opinião de não vender o jogador, eu só não venderia também se renovasse. É, eu acho que o Sport, como é um clube formador, o Sport deveria, né? Deveria ter essa preferência do jogador. O Sport deveria, no mínimo, renovar com ele por 4 temporadas. Só que a gente sabe que a situação é difícil e a gente não tem dinheiro, né? Então o empresário fica querendo subir em cima das costas do clube. Então eu acho que existe uma bosta do empresário dele querer fazer uma brincadeira com o Sport. Então é uma situação difícil, pô. Mas assim, por mim, na minha opinião, era obrigação o Sport renovar com o jogador e manter ele. Na minha opinião. Eduardo, você venderia Mikael agora ou não venderia? Ó, na minha opinião, sobre essa proposta do Clube do Japão aí, tem que ser analisada, porque eles vão comprar 80% por 16 milhões. Eu acho que para comprar os 80%, eu acho que o valor mínimo deveria ser 20 milhões. Entendeu? Eu acho que, tipo assim, 16 milhões não é pouco. O Sport precisa pegar o hábito de venda. Mas, tipo, desperdiçar assim, eu acho que um jogador como o Mikael, que, poxa, quando ganhou titularidade, em todo momento, basicamente, pode dizer assim, todos os jogos, quase todos os jogos do ano que o Mikael teve titularidade no Sport, ele mostrou serviço e mostrou bem. Principalmente agora na Série A. Foi o final. Mas ele entrava em reserva no Pernambucano, jogava bem. Mas eu não vou botar Pernambucano na balança, porque Pernambucano, o nível técnico é muito baixo. Então, assim... Mas a Série A, cara, hoje é o Campeonato do Brasil. É um dos mais difíceis, se não o mais difícil. É a Série A. E ele teve seu destaque jogando num time que foi rebaixado. Então, assim, eu acho que... Eu não vejo 16 milhões como pouco. Mas eu acho que tem que ser analisado, porque 16 milhões por 80%, aí sim eu acho pouco. Outra coisa. Se ele for vender 80% dos direitos de Mikael, vai ser 10 do empresário e 10 da gente. Eu acho que não vai ser benefício vender para o Japão nesse caso também. Entendeu? Porque ele lá não tem visibilidade. Entendeu? No Japão não tem tanta visibilidade para Mikael sair depois por um alto valor e o Sport ganhar um valor com isso. Ou seja, eu não vejo essa negociação ainda como vantajosa. Mas o Sport, como está precisando de dinheiro, ele poderia fazer uma contraproposta dos 20 milhões, para ganhar alguma coisa ali. Agora, ainda assim, tem que ser analisada a questão do lugar que o Mikael está indo jogar, porque, de fato, em questão de salário e financeira, o Sport tá ganhando, digamos, seus 16 milhões, e o Mikael está ganhando seu dinheirinho também, pelos seus 10%. Mas, assim, eu não acho interessante vender Mikael para o Japão, em específico. Eu acho que se vendesse para um... Pra, não estou dizendo para vender para um time de eixo lá da Europa, entendeu? Não estou dizendo isso. Mas tô dizendo, pra um time ali meio intermediário, cara, eu diria um Leverkusen não, mas um Hoffenheim, como foi o Joelinton, né? Um clube... Isso aí eu deixo pra Popoto. Popoto, vamos e convenhamos. Mikael, tem mercado pra esse continente aí que Dudu falou? Para alemão, você acha que Mikael tá com essa moral toda de jogar no futebol alemão, tá com moral de jogar na Espanha, na Liga, e assim, gente,
é 18 milhões, é 16 milhões, eu não sei. Okay, passou batida agora, mas é 16 milhões. E eu digo a você o seguinte, meu amigo, eu queria saber de ti. Tem mercado, Mikael, para jogar na Europa nesses times aí, meu amigo? O que é que você me diz? Cara, o primeiro ponto é, eu acho que a primeira coisa que a gente tem que fazer para pensar é pensar nos últimos jogadores que saíram daqui para lá. É, para a Alemanha, para a Itália. Todo mundo que saiu, saiu com idade próxima do Mikael ou mais novo. E quando eles saíram, eles vinham de mais de uma temporada boa aqui. É, vamos pegar no caso de Joelinton. Joelinton foi para a Alemanha e Joelinton tinha 19 anos. É, ele era mais novo que Mikael. Ele passou uma temporada e meia de titular no Sport. Jogando num nível parecido com o Mikael. Nível melhor, aliás, que o Mikael. É, então, o Mikael, ele, como eu disse, ele é um cara de 22 anos que teve uma grande temporada agora. Como é que tu chega para um cara de um time, sei lá, da Espanha e diz para ele, convence ele que essa temporada não foi tipo o pico da carreira dele? Que ele agora vai tipo declinar para. Ou declinar, vai subir todo ou ele não vai manter essa média? Como é que tu confia? Ele tem que ter pelo menos uma base nisso, um histórico de base, outra coisa. Porque, por exemplo, no último ano de Mikael na base do Sport, no sub-20, o artilheiro da base do Sport foi o Everton, que era lateral. Mikael não foi artilheiro. Sabe? Então, tipo, tudo isso entra em conta. Mikael não tem histórico de seleção de base. Então, tudo isso conta. Não é uma parada que eles chegam assim... Ai, engoliu uma mosca. É, mas não é nada que acontece assim do nada, pô. É tudo muito estudado. É, para uma grande liga, eu não vejo ele chegando, não. Entendi. Beleza, então. Vamos falar agora aqui. Fala, Renato, fala, desculpa, pode falar. Só uma informação mesmo, nós estamos falando sobre o time que ele ia jogar, que tinha que analisar isso também. É, o time que ele vai jogar, o Shimizu S-Pulse, né? Foi 14º na Liga do Japão e brigou contra o rebaixamento. Isso salvou nas últimas rodadas. Então, tem que ver aí também a qualidade do time, né? Eu acho que é um lugar que ele vai para ficar bastante escondido mesmo. É um time, não é um time de tanta qualidade assim, não, no cenário japonês. Entendi, tô entendendo. Então, beleza. Roberto, eu mando o teu vídeo ainda do que você fez dos dois gringos, porque apenas um que foi oficializado. Falta o outro, né? Eu não sei se já foi oficializado o outro gringo. Já foi oficializado, Popoto? Ainda não, mas o clube já comunicou a saída dele. O Deportivo Pasto já anunciou que ele não fica. Entendi. Então eu acho que é o tempo de fazer CPF e então, tal, essas coisas todas, esse mequetrefe todo, para voltar. Agora vamos falar. Deixa eu até botar aqui no Esporte Eterno. Esporte Eterno é o canal de notícias que Renato toma conta aqui, pai. Eita, meu Deus do céu. Fizeram até uma página aqui. Mercenários Marqueteiros. E botaram o homem. Cadê? Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Cadê o rapaz? Tu não passa, não, foi Renato? O post deu homem, não, do contratado de ontem? De Raiva Negra ou de... Não, Felipe. Felipe. Pedro Maresi. Tá aí sim, pô. É um post com print. De já achei, já. Tô vendo aqui, falando... ó. Olha aqui. Pronto, isso aí. E além do mais, pode estar nessa negociação aí, sabendo, galera. Sabino pode estar indo para o Fortaleza. Essa permuta aí, ó. Novidade: Pedro Maresi é emprestado pelo Ceará para o Sport. Popoto, vou puxar por você. Quais são as características desse volante? Joga para cima. Como é que. Eu soube de alguns amigos meus de Fortaleza. Mandar até um abraço. Um já apareceu até aqui. Meu amigo Brendo, do Clássico Rei. Que ele falou, bom, esse jogador é muito bom, foi queimado por um lance aos 49 minutos, que ele deu uma assistência para o time, aqui o oponente, e o cara fez o gol. Como é que você analisa isso, meu amigão? Diga lá, o Felipe Maresi. Então,
Então, só para pegar a ideia de Sabino, o Antônio Gabriel falou com o dirigente do Ceará, o Jorge Macedo, hoje, e ele disse que não tem nenhum contrapeso, não. Merece vir para o esporte de graça. Ninguém do esporte vai para o Ceará, não. Inclusive, para mim, nunca nem fez sentido isso. Mas, enfim, é uma ótima contratação, cara. Eu gosto muito do Merece. Tô com uns vídeos dele aqui já para fazer um ano dos Esporte Táticas. Eu até cheguei a postar isso no meu Twitter. Eu acho que, assim, primeiro ponto é a lesão. Ele teve uma lesão, né? Tá voltando de lesão. E, assim, ele voltando bem, o Merece é titular e candidato a ser a melhor contratação do Esporte no ano. Ele é muito bom volante. Ele é um volante muito interessante. Foco disso aqui, cara. Não foi tão falado, mas essa contratação é muito interessante pro Esporte. Acho que, assim, Renato, tu pode olhar aqui pra gente, Renato? Ou tu tá no computador aí? Como é que tu tá aí, macho? Por que tá de costas pra gente, macho? Tô no computador. Tô no computador. Ah, beleza. Beleza. Fala, meu puto, fala. Porque tu fica de costas assim, eu fico sem entender. Eu tô procurando. Não, eu tô procurando um negócio aqui, eu tô no computador, pô. Tô procurando isso aqui. Beleza. Mas eu tô escutando tudo, viu? Eu não tô pensando, não. Tô escutando tudo. Não, tô ligado. Beleza, fica tranquilo. E aí, Bocoto? Então, dos três reforços, o Watson, o Van Negas e o Merece, o Watson eu não traria, mas os outros dois são duas opções muito boas para o elenco. Eu acho o Van Negas um jogador bem legal para ser no elenco, e o Merece fatalmente vai ser titular. Então, assim, o Watson que eu não gostei. Mas, inclusive, fica aí a informação que estava falando na live de segunda sobre o Watson e Marcão. Marcão ficou na Série A, né? Marcão foi anunciado hoje no Cuiabá. Mas só para voltar, eu até gostei, assim, de algumas movimentações do esporte. Saiu também um rumor que o esporte estava querendo, por exemplo, o Vinícius Mignotti, do Atlético Paranaense. Eu achei um atacante interessante. Assim, de forma geral, eu tenho achado interessante os movimentos. Tirando o Watson, que eu não gostei, tô achando os movimentos do esporte bem condizentes com o que o esporte precisa no mercado. Acho que tá tendo bem. Olha aqui, ó, uma pergunta interessante do meu amigo Thiago Mesquita, um membro do canal. Monte, será que vale a pena ir atrás de um jogador de grife para fazer um trabalho de marketing, já que DS não vem? E aí, Eduardo? Eduardo e Renato, o que é que vocês analisam isso aí? Ou é um outro tipo de campeonato? Seguinte, para você... Quer começar, Eduardo? Fazer uma coisa... Pode começar. Não, eu tava falando, para você fazer um investimento em um jogador de grife, você tem que ter um retorno. Teria que ser analisado muitos pontos para fazer essa contratação. Por exemplo, vai contratar quem? Será que vai dar o retorno que a gente espera? Como é que a gente vai pagar o jogador? Porque um jogador de grife não é barato. Entendeu? Para tu encontrar um jogador com nome que vai gerar marketing pro teu clube, não é barato. Entendeu? O esporte hoje não tá nadando em dinheiro. Caiu para uma Série B, drasticamente financeiramente também teve problemas. Ainda tá com problemas aí no CNRD, não pode nem escrever jogador. Então, assim, lógico, é uma possibilidade, mas falando no contexto real, saindo desse mundo ilusório, o esporte não deve não buscar um jogador assim para fazer grife e gerar marketing com isso, não. Eu acredito que as contratações que o esporte tem seja pontual, até porque não está com muito dinheiro para estar investindo e fazendo apostas. Então, como o Douglas falou, o esporte está se movimentando, movimentando bem, também estou gostando da movimentação. Jogadores interessantes, tirando o Watson, também não gostei. Então, acho que assim, não há... Lógico, um movimento de marketing ajuda o clube, mas não acho muito bom para o esporte agora, não. Esse tipo de coisa pelo campeonato que é a Série B. A gente vai precisar disputar para ganhar a Copa do Nordeste, para buscar uma competição, né? Para avançar bem na Copa do Brasil, para ganhar uma Série B, quem sabe, né? Então, assim, a gente não pode estar fazendo apostas de grife, coisa do gênero, entendeu? Não acho interessante para o esporte. E eu acho que também não deve acontecer. Renato, você agora, meu patrão. Vamos lá. Dois pontos que a gente pode tocar aqui. Na Série B de 2019, que o Sport jogou, quem era o jogador de grife que tinha no time? Não tinha jogador de grife. Brocador. Talvez Brocador. Mas tinha Samu, que não ficou. Assim, vai de pessoa. Ele foi substituído da Croácia na seleção. Oi?
Repete não pra mim, não, travou aqui. Sami. Pronto, talvez possa considerar Sami. Ele pode dizer que eu não considero ele jogador de grife, porque é um cara que veio de fora, é um cara que não era famoso aqui no Brasil, e é um cara que não agregou em nada em questão de vendas, de camisas e afins, e ainda não rendeu o futebol esperado. Pronto. Primeiro ponto é esse. Eu acho que o Sport tem que fazer um time para subir, não um time para estar fazendo marketing. Porque se a gente vai pegar o Cruzeiro ficou aí se gabando, porque era o time que tinha mais, a maior folha da Série B e que ia subir, já está aí há 3 temporadas e não sobe para canto nenhum. O Avaí, devido ao salário, subiu e o Cruzeiro não, tá ligado? Então aí daí a gente tira. Outra coisa, na última temporada, que foi jogador de grife que a gente contratou para ser esse cara que ia vender camisas, foi o Hernanes. Hernanes acabou que não vendeu tanta camisa, que eu não vi esse marketing todo. O Sport tentou fazer um marketing com a camisa 08 nele e não deu muito certo. Não fiquei sabendo de números. Na realidade, não vi nem o pessoal falando em números de venda de camisa com o 08 de Hernanes. Vi que no comecinho vendeu umas camisas, mas acho que não foi o suficiente, não foi o que o Sport esperava. O marketing, pelo jeito, não deu tão certo. E dentro de campo, o Hernanes acabou não fazendo gol e nem fazendo assistência. É, eu acho que ele jogou na média e essa questão de gol e assistência foi só o que faltou. Acho que ele teve um pouquinho de azar também para a bola não entrar. Mas foi basicamente isso. Os jogadores de grife que o Sport trouxe na temporada passada não deu certo. E tem outro ponto também que a gente pode ver. Quem seria o jogador de grife que o Sport iria atrás dessa temporada? Qual jogador de grife no momento que esteja parado agora que possa vir para o Sport numa Série B? A gente tem que pensar nisso tudo. Vê só. Na minha opinião, eu acho que agora a gente tem que investir em Hernanes. Para ser esse jogador diferente e para o pessoal ter um pouco mais de respeito. Pelo que eu estou vendo, no decorrer da carruagem, Mikael não fica no Sport, Douglas. Eu acho que até o começo da temporada, lá, o finalzinho, ele deve estar saindo. Se não sair nesse começo, agora no de janeiro, com certeza ele vai sair em junho. Com certeza ele sai em junho. Se o Sport conseguir fazer uma boa Copa do Brasil, conseguir ir passando nas fases da Copa do Nordeste, conseguir alguns mais longos, eu acho que a gente chega. E eu vou botar aqui agora um comentário que a gente, Nivaldo, falou aqui no canal por esses dias, sobre uma situação que eu acho que foi pertinente demais. O Popoto estava aqui com a gente e eu acho que... Eu não sei se Dudu estava. Mas deixa eu botar aqui, ó. Só essa... Peraí, calma. Cadê o vídeo, rapaz? Deixa eu só pegar aqui o... Peraí, tá no Instagram. Peraí, deixa eu só pegar aqui esse vídeo. Só um minutinho que foi feito aqui uma parada dessa aqui, ó. Vamos embora. Estou agradecendo aqui a Fortunato. Eu não estou conseguindo achar. Deixa eu ver aqui logo no WhatsApp, que eu acho direto. Só um minutinho nas minhas propostas. Aí eu boto para cá para vocês verem. Peraí, mídias. Ah, você está em mídia, mano. Deixa de ser burro. Bota em mídia aqui, tem. Aqui, ó. Mídia do canal Bom Esporte Show. Uma coisa que meu amigo... Nivaldo do Esporte Números fez e falou bem mesmo e falou com propriedade do que ele botou. Foi isso aqui, ó. Deixa eu só, homem. Peraí, calma, deixa eu tirar agora isso. Dividir tela aqui. Deixa eu só voltar para cá para todo mundo aparecer, viu, galera? Que eu não sou artista, não. Peraí, só um minutinho. Pronto, agora. Tá aqui. Aumentar a tela para vocês verem o que foi que ele falou. A imagem está ruim porque foi tirado do celular. Não tá dando para escutar, não, tá? Não tá escutando. Ah, não tá escutando, né, meu? Deixa de ser burro. Tem que tirar. Não, peraí, tirar tudo. Ai, meu Deus, tem que compartilhar com áudio.
Agora. Olha aqui, olha. E volto a falar uma coisa, isso aí já tem mais de 3 meses. Foi na Série A isso aí, ó. Aqui, ó. Ô Monte, eu fiz um tweet, eu acho que foi ontem, foi até ontem. Isso da torcida do Sport ficar batendo na tecla. Diego Souza. Claro que jogou muita bola aqui, ninguém tá negando isso. Mas jogou muita bola aqui 5 anos atrás. O melhor ano dele aqui foi 2016, que ele carregou o time do Sport. 2017 já não foi a mesma coisa, né? Mas vê quanto tempo já faz, tá indo para 2022. A idade também tá chegando. E a gente insistir em repatriar jogador, a gente viu a negação que foi a repatriação de André. Não tô dizendo que vai ser a mesma coisa, mas assim, eu acho que a torcida do Sport cobra tanto mudança dos dirigentes, tanto mudança de mentalidade, e às vezes fica presa a coisas do passado. Eu acho que Diego Souza, por exemplo, é uma página que o Sport poderia virar. Não é porque ele é ruim, nunca foi, sempre foi bom jogador. Mas o tempo passa, há muito tempo que ele jogou bem aqui. Então você fala, a gente fica preso a isso. Entendeu? Eu acho que o Sport tem que virar a página. Eu até tuitei assim, o Sport precisa de um reset, né? Reset. Mudar a mentalidade, não só do dirigente, mas da torcida também. Acho que ficar preso a Diego Souza é uma coisa muito passional e não racional aí, ó, que Fabrício Queiroz tá falando. Você tá certo, eu não tô dizendo isso não. Então... Olha aí, ó. Isso aí é um cenário que a gente pede tanta modernização, a gente pede tanta transparência, pede... Sai da mesmice, e a turma vai lá e faz lá. Modernização, mas sempre é Diego Souza. Tu concorda, Popoto, com o que o Nivaldo falou aí nesse comentário da nossa live, meu amigo? Tu acha que é interessante isso, meu patrão? Quer que tu me analisa? Eu acho que tem sentido o que ele diz, mas assim, eu acho que depende, que acho que é aquela situação, cada caso é um caso. Por exemplo, o caso de Diego Souza é um caso diferente, porque o Diego Souza é uma segunda divisão, pô. Diego Souza vai jogar no rival direto do Sport, todo mundo sabe, por exemplo, o Diego Souza na Série B, ele vai guardar uns 15 gols. Tranquilo. Acho que, pô, todo mundo aqui, ninguém aqui é maluco de discordar disso, todo mundo tá ligado nisso. O cara fez 11 gols na Série A, pô, que é um nível muito diferente. Na real, ele deve ter tido uma sequência absurda de pelo menos 10 gols na Série A. Eu acho que de 2015 pra cá, ele só não marcou 10 gols quando ele jogou no Botafogo. De lá pra cá, todos os times ele guardou pelo menos 10 gols. Então, na Série B, ele vai guardar uns 15 com tranquilidade. Então, assim, é cada caso um caso. Eu acho que, por exemplo, na situação que o Sport tava, pra uma Série B, faz sentido, cara, tu pedir um jogador feito Diego Souza, porque ele é um cara que vai marcar diferença. Mas, por exemplo, numa Série A, faria tanta diferença assim? Talvez não. Eu acho que tudo depende da situação que teu time tá. Eu acho que na situação que o Sport tá hoje, faz muito sentido tu pedir ele, porque é uma contratação certeira. Acho que a menos que ocorresse uma lesão nele, ele ia vender naturalmente, por nível dele e dos adversários. Só que eu concordo no ponto que ele fala sobre repatriação, que muitas vezes a gente pede a repatriação do atleta sem observar como o atleta tá. Como é o caso do André. O André foi um caso que o Sport pediu muita repatriação dele sem saber como ele tá. Como o torcedor do Sport perde muito a repatriação de Guilherme ou de outros jogadores. Tu tem que saber como o cara tá. Tu tem que saber como ele tá e como tu joga para poder repatriar o cara, pô. Porque senão termina sendo só saudosismo barato. Essa é a grande questão. É não cair no saudosismo barato. É saber o que o cara tá jogando hoje, o que ele pode agregar no teu time e o que o teu time precisa. Diego Souza se encaixava em tudo isso? Se encaixava. Hoje. Ano que vem, talvez ele não se encaixe. O André, por exemplo, se encaixou em 2017, quando ele voltou. Esse ano ele já não se encaixava. Então, tudo isso é questão de momentos. Tem que ter o feeling disso. Eu discordo no fato da torcida, cara. Eu acho que, assim, quem tem que saber disso é o dirigente, cara. O torcedor, ele é passional. Ele é formado na emoção. Não adianta. Eu não posso cobrar que o torcedor do Sport tenha uma decisão 100% racional e técnica. Quem eu cobro isso é um dirigente do Sport. Aí eu digo, não, esse cara não pode agir sobre saudosismo barato, sobre várias coisas. Ele tem que ser racional. Ele tem que fazer as coisas corretas, independente do que a torcida do Sport pense. Ele tem que fazer o caminho correto.
Então, acho que esse é o ponto. Acho que quem tem que pensar de forma geral não é a torcida. É o dirigente. Até porque, pô, a torcida do Sport atacou o jornalista porque o jornalista postou informação, pô. Como é que eu vou pedir pra galera manter a racionalidade e não pedir repatriação de jogador, pô? É irreal, pô. Torcedor do Sport, a gente ia debater isso. Torcedor do Sport é malucão na cabeça, pô. Isso não é necessariamente negativo. Às vezes é bem negativo. Eu botei no Twitter, pô, ponto. O embaixador vai ser anunciado hoje. Menino, a turma deu 4 horas. Cadê o embaixador? Cadê não sei o quê? Cadê não sei o quê? Menino, era eu. A Copa do Nordeste me nomeou embaixador do esporte, junto com o Esporte Mil Grau. Eu como embaixador, a turma bateu, pai. A turma é doida. A turma disse, eu vou buscar você na sua casa. Eu vou buscar você. Você brincando com isso. Eu não brinquei. Eu só falei a verdade. A turma me ameaçou. Aí eu botava lá no direct, ó. Vai tomar naquele canto. Pá! Não mandava. Aí, meu irmão, na moral. A turma brincava com isso. Mas eu menti, meu ponto. Eu menti. Alguma coisa? Eu não falei. Embaixador do esporte. Eu falei, fonte, Copa do Nordeste. Ainda não tava lá, fonte, Copa do Nordeste. Meu irmão, na moral do céu, pai. Eu perdi muito. Poxa, tu antes quer me matar, meu velho. Na rua, vou dar um pau em você, meu velho. Eu fiquei nervoso, pai. Não vou mentir, não. Mas conclui, desculpa aí, pô, tu conclui. Não, eu quero dizer, tipo, pedir 100% de racionalidade, que todo mundo vai parar de pedir um retorno de um jogador e tal, pô, é loucura, pô. É insano. A gente passou, mano, sei lá quanto tempo, por exemplo, antes de Diego Souza pedir um retorno de Durval. Tu vai lembrar disso aí, hein? Pô, 2012, 2013, antes de Durval voltar, era o que todo mundo pediu. O Sport na Série B fez uma engenharia financeira para tentar trazer Durval, não conseguiu e trouxe ele para a Série A. Isso é algo que o torcedor do Sport vai fazer, mano. Quem tem que pensar diferente é o dirigente do Sport. E não só pensar diferente, ele tem que convencer que o que ele está pensando diferente é o correto. Agora, numa eleição. Esse tipo de coisa, o cara tem que saber conversar, pô. Tu não consegue convencer pessoas sem ter uma boa oratória, sem ter um bom plano. A questão é que o esporte parece que não tem plano, tá ligado? É tudo a moda. Não vou completar aqui a palavra, porque senão o YouTube derruba a gente. Mas é tudo. Parece que é aleatório, sabe? Como eu disse, o que tá me deixando, entre aspas, tranquilo é porque. As contratações do esporte, os rumores que o esporte tem tido nessa pré-temporada, com exceção do Watson, são bons. Tu consegue enxergar um sentido no que o esporte está fazendo. Antes a gente não conseguia enxergar, agora eu estou conseguindo enxergar alguma coisa. Pode ser bom ou ruim, mas eu estou enxergando. Então, acho que esse já é um ponto de... Ok, já é um ponto de melhora. Entendi. Gente, teve hoje o vice-presidente de... Patrimônio, como é o nome dele? Doutor Fortunato, gente boa, parceiraço, mandou aqui fez um post, cadê o nosso grupo aqui de postagens, aqui, fez um post, muito massa, olha aí, ele tinha acabado de receber, cadê, rapaz, aumenta, vocês estão vendo, né, galera, estão vendo? Sim. Olha aqui, ó. Recebi essa agora, embaixo da arquibancada central, em frente ao bar. Tá se arrumando a nossa casinha. Olha aí, olha. Pintando, tal, dando um grau. E aí, eu vi uma pergunta pra vocês, gente. Isso aí é com o dinheiro do sócio, viu, galera? Isso é com o dinheiro do sócio. É o dinheiro do recurso que a turma tá conseguindo aí com as empresas, tal, trazendo. E a gente tá aqui, olha. A gente tá aqui. Pedindo para você, sócio, para você, torcedor, chegar junto, meu parceiro, chegar junto e trazer essa sua rendinha para ajudar o nosso Leão. Seja sócio aqui, ó, para deixar nosso campo um brinco para voltar. Eu queria, para mim, derrubava tudo, pai. Derrubava tudo, fazia logo uma arena, 30 mil lugares
30 mil banquinho, eu queria logo assim, não. Eu não vou mentir. Eu, pra mim, derrubo a bola ali. Diga. Outra coisa também, né, Monte? Pessoal, não depredem a ilha, pelo amor de Deus. Tem isso aqui, tá ligado como tava. O banheiro da ilha pareceu o banheiro de Silent Hill, pô. Quem jogou Silent Hill tá ligado. Então, mantém o bagulho em ordem e tal. Não depreda, mantém o bagulho na tua casa, tá ligado? Aí você fala isso aí, é como se fosse a segunda casa. Então, tu não chega na tua casa e não quebra uma televisão. Tu não quebra o vaso da tua casa. Eu acho que não, eu espero que tu não quebre. Então, pô, mantém a ordem, mantém o básico, tá ligado? Seja educado. É verdade. Olha aqui, ó. Tomara que as lives amanhã sejam hora de Diego Souza. Já encheu. Tá bom. Calma, Douglas Melo. Vamos embora. Tem outro assunto aqui que eu quero falar para vocês. O esporte, galera, saiu aqui na Esporte Online. Sigam lá meu amigo Maurício. Vou dar um abraço especial para ele. O esporte tenta um empréstimo da contratação do zagueiro Noga, do Flamengo. Curiosa, aguarda a chegada de um novo técnico para avaliar o atual elenco. Esse Noga da base, deve ser da base, né, Popô? Deve ser da base aí. É da base. Zagueiro Noga, deixa eu só botar aqui, porque enquanto o Renato tá aqui, cadê? Ele é bola, tá? Ele é bola. Ele é bola. Noga é bom. Já tá aqui, ó. Vamos só apostar. Olha, Noga é bom. E cadê você? Aqui, ó. A informação é do site, do Instagram do Sport Online. O Sport tenta por empréstimo a contratação do zagueiro Noga do Flamengo. Clube Carioca aguarda a chegada do seu técnico e avaliação do atual elenco. Olha aí, já jogou Copa de São Paulo, futebol júnior e tal, tem uma bagagenzinha. E aí vem a pergunta. Se Sabino sair, Popoto, titular esse rapaz ou a gente tem que dar vaga pra Chico? Bem, o que vai falar é o treino, né? Eu sempre sou da teoria de o campo fala. É, vai depender do treino e tudo. É, agora, o desenvolvimento é promissor, ele tem bola. Como eu disse, cara, pelo que eu falei, o esporte tá mostrando uma saída interessante nesse mercado. O problema do Noga é que, por exemplo, ele viria de empréstimo e o esporte não tem como comprar ele. Pô, jogador do Flamengo, ele tinha um certo hype em base, a multa rescisória dele deve ser na garganta, então esse é um problema. É, mas aqui no esporte não tem dinheiro, tá ligado? Não tem muito o que fazer nessa situação. É, mas ele é um jogador bem promissor, cara, é um cara que agrega no elenco. Agora eu não lembro, ele se eu não me engano, ele também é canhoto. Eu vou perguntar aqui aos meus amigos, mas ele joga pelo lado esquerdo. É um bom zagueiro, é uma opção bem interessante. Agora, é o que a gente falou aqui, o Sport está muito focado em trazer um zagueiro. Né? É, já teve a ideia da proposta do Cuiabá para Thierry, que foi recusado, mas o Sport está procurando um zagueiro, é estranho para mim, eu disse isso. Acho que se o Sport está procurando um zagueiro é porque está indicando que um dos dois vai sair. Sabino Thierry deve estar com negociação, alguma coisa assim. Entendi, perfeitamente. Aqui, ó. É, Renato, essa demora da definição do Diego Souza atrapalhou o planejamento do esporte? Porque pra semana já volta o pessoal, né? Já volta o pessoal pra treinar e tal. E já tem competição agora no finalzinho do mês. Quer que você me diga, amigo? Vocês estão me ouvindo de boa ou tá travando? Você tá, eu tô ouvindo de boa. É porque o vídeo de vocês está travando para mim. Então, assim, eu vou falando aqui. Se travar, vocês me corrijam, tá bom? Na minha opinião, eu acredito que não, pô. Tipo assim, talvez tenha atrapalhado de alguma forma. Até se tu olhar o grupo agora nesse instante, Monte, e você quis mandar uma mensagem lá que Diego Souza tinha indicado outro jogador além de Maicon e Everton. Indicou também o Cortez. Essa é a formação da Sportnet. Então, talvez tenha... O Sport talvez tenha botado um pé atrás justamente por conta desses jogadores que Diego Souza quis indicar, que, na minha opinião, não, se eu fosse o Sport, eu não traria.
Então, Diego Souza como agente de futebol aí pro clube não dá certo não, tá ligado? Mas eu acho que não vai atrapalhar tanto não, mano. A temporada só começa no dia 22. O Sport só vai poder inscrever jogadores no dia 19, porque é quando a CBF volta de férias. Então, o Sport só vai poder inscrever jogadores dia 19. Então, eu acho que o Sport mesmo, conversando com o Diego Souza, deve estar olhando algum jogador ali no mercado, tanto que trouxe já dois volantes, né? E um ponta. Então, eu acredito que o Sport está de olho em outras posições também. Até porque tem Florentino trabalhando lá fora, com o mercado sul-americano, e Yuri Romão trabalhando aqui no mercado nacional. Então, eu acredito que eles estavam, dependendo da situação do Diego Souza, acho que estavam olhando alguns jogadores. E, sem o Diego Souza, estavam olhando outros. Eu, pelo menos, acredito que foi isso que eles fizeram. E seria o trabalho mais ideal, né? Estavam pegando o número de jogadores, contando com o Diego Souza, e pegando o tal número de jogadores sem Diego Souza. Então, acho que é a hora agora de partir para cima desses caras que o Sport iria atrás caso o Diego Souza não viesse, como não vem. É, pedir... Edu ex-Brusque, né? Eu ia botar esse aqui, esse Edu ex-Brusque, que rescindiu o contrato com o Cruzeiro, certo? Ronaldo não quer contratar não ninguém. Não rescindiu ainda não, Monte. Rescindiu com o Pará. Inclusive, a torcida do Cruzeiro tá até pedindo para que não seja rescindido o contrato do Edu. Pelo bom número que ele teve na Série B, num time que brigou contra o rebaixamento. Mas uma possível venda de Mikael. E ele não ficando no Cruzeiro, que ainda é uma incógnita se o Cruzeiro vai fazer um esforço para manter o jogador ou não, vale o Sport fazer uma investida, porque é um cara que viria para ser titular, né? Chegaria com o mesmo, com o mesmo peso de Caio Dantas quando o Caio Dantas chegou no Náutico. O Caio Dantas não teve uma temporada brilhante no Náutico, mas chegou com o mesmo peso. Entendi. Meu amigo Popoto, fala uma coisa aí. Tu ia falar uma coisa? Cara, então, eu analisei o Edu, eu não gostei do Edu, cara. Assim, se o Sport perde o Mikael e substitui com o Edu, o Sport vai perder muito. Eu acho que o Renato citou um nome que é bem interessante, que é o Caio Dantas, cara. O Caio Dantas é mais jogador que o Edu. Acho que eu diria assim, bem mais jogador que o Edu. Falo assim, tranquilamente. O Edu me lembra muito o Cano, que era do Vasco. Ele é um cara que ele vai te ajudar dentro da área, ele vai fazer o gol. Mas se a bola não chegar para ele, ele não vai fazer nada no teu jogo. Ele é um cara que ele parece um Saci Pererê, ele só tem uma perna. Se tu jogar a bola, proibir ele de usar a perna direita, morreu o futebol dele, não vai conseguir fazer nada. Vai tropeçar na bola, não dá. Ele não é um cara muito rápido e tal. Ele é um cara que dentro da área ele faz os seus gols, finaliza bem. Mas, por exemplo, o Caio Dantas, ele tem muito mais desenrolo com a bola. Ele é mais habilidoso, finaliza melhor, tem mais noção de futebol, de passe. E os números dele no Náutico também são excelentes. Ele fez 5 gols em 10 jogos. A média é de 0,5 por jogo. A cada 2 jogos ele marca um gol. Essa média é muito boa. Então, na própria Série B que ele jogou em São Paulo, ele fez acho que 16 gols e nem jogou a Série B toda. Então, acho que valeria mais a pena o Sport nele do que no próprio Edu. Eu acho que um cara que talvez não mantenha esses números assim muito grandes. O Rinaldo falou que esse Edu é fraco de mim, eu meio que concordo com ele, não traria o Edu não. Olha aí, vamos embora. Juvenil, meu amigo, que elegância, Juvenil com cabelo cortado, vai passar o ano novo lá em Gravatá, com o Filipão, com a mãe. Juvenil, esse Edu, na sua opinião, você que assiste um joguinho de Série B, vale a pena para você, meu amigo? Lembrando que Juvenil tá usando cor de guerra, viu, galera? Todos nós do canal Motorsport Show. E essa daqui, olha, essa daqui tá com promoção, olha, da cor de guerra. Promoção, cinquentinha, para você dar para Santinha ou pro Santinho. Vai lá, que dá tempo ainda. Pede a ele hoje. Fala com o Marcos lá da cor de guerra e vamos embora. Fala, Juvena, como é que tu acha? O Edu fraco, meota, ou dá para jogar no Leãozinho? Então, eu acho que o Douglas ele puxou perfeitamente o contexto real. O Edu ele teve seu destaque, mas ele é aquele jogador que não tem a sua perna esquerda como é aquela perna que, pô, se ele chutar 10 vezes, se ele acertar uma, tá legal. Entendeu? Ele é ruim da perna esquerda. Não é um jogador de muita mobilidade. Como ele falou, o Douglas, né? É um jogador que dentro da área vai ajudar, vai chegar na cara, vai fazer o gol. Mas, tipo assim, se não tiver um time
que consiga jogar para ele, com ele, botando a bola no pé dele dentro da área, em condições, ele também não vai brilhar muito como foi agora no Brusque. Então, tipo, o Edu não é um jogador para se iludir muito. Entendi. Agora, o nome do cara, o Dantas, ele agrada muito. Monte, só para pegar o. Só para apagar o raciocínio da perna esquerda, eu tinha até esquecido disso. Quando eu analisei o Edu para o meu texto do futuro, eu analisei os últimos 33 gols dele. Ele não fez nenhum gol dos últimos 33 gols dele, foi com a perna esquerda. Todos foram de cabeça ou de pé direito. Não teve nenhum com o pé esquerdo. Só finaliza com o pé direito. Concluindo sobre a questão do Caio Dantas, é um jogador que me interessa mais. Você não tem nada agora no Náutico. Ele jogou pouco, teve problema com lesão. Ele jogou, parece que foi 10 jogos, mas fez 5 gols. Você vê, um cara que chegou e agregou. Entendeu? É aquele cara que tem qualidade. Entendeu? Se você for pegar os jogos aí do Caio Dantas, é um jogador que ele demonstra, de fato, uma qualidade. Na cara do gol, ele consegue fazer. Perdeu o gol aí no Náutico. Ele tá com seus 7, 8 gols, eu acho. Mas, tipo, é um jogador que, normalmente, ele joga bem. E, na minha opinião, ele seria uma contratação muito mais interessante do que um Edu, por exemplo. Tá bom? Num contexto geral, no quanto ele pode agregar. Entendeu? É um jogador que tá sem... Ele voltou pro time que ele tava antes ou ele tá sem contrato agora? O Edu tá no contrato com o... Com o Fortaleza, né? Não, o Caio Dantas. Ah, o Caio Dantas eu não sei não. Não, tô falando do Caio Dantas. O Caio Dantas foi do clube de fora. Eu acho que ele voltou do empréstimo. Eu acho que valia mais a pena investir no Caio Dantas do que no Edu. Por características gerais mesmo. E, Monte, antes de qualquer coisa, mudando esse contexto de Edu e Caio Dantas, eu queria falar do menino Nares, né? Que eu ontem de noite eu busquei informação com o pessoal do Vozão Cast, eles mandaram para mim o seguinte, ó. Ótimo na parte ofensiva, cria boas chances e chuta bem. Peca na maioria das vezes na defesa. Como segundo volante ou terceiro homem, é bom. Vai ajudar bastante aí. Teve um ótimo primeiro semestre, mas depois de um erro que culminou em um empate do falou. A internet dele deu uma travada pra mim. No último minuto, ele perdeu o seu, né? Ou seja, voltou aí pra base. Enfim, ainda foi vice-campeão BR e aspirantes esse ano e em 2020 foi campeão. Depois desse erro, ida pro Zé e etc. E não teve mais chances. Agora, aí tem tudo pra voltar ao bom futebol. Só ter cuidado com as amizades, ser um jogador bom. Eu não vi muitas atuações dele, mas as poucas que eu vi também gostei do desempenho dele. E então, que fique em alto e bom som com o que eu falei agora. O Nares, ele não vai vir, por exemplo, para substituir um Marcão, tá bom? Porque defensivamente ele peca, foi o que foi falado. Agora, se for para ele vir como terceiro homem, como segundo volante, ele até vai servir. Porque apesar de que ele às vezes peca defensivamente, ele consegue ainda seus desarmes, consegue suas interceptações. E avança bem, chuta bem, tem um bom passe. Então, assim, é um jogador interessante, o Pedro Nares. É uma contratação que, na minha opinião, é interessante. Então, para finalizar a nossa live aqui, galera, eu quero agradecer a vocês imensamente, a Renato, a nosso amigo Douglas Popoto, que próxima semana a gente está aqui de novo. E lembrando, pessoal, que eu acho que a partir de para semana já começa os descontos da Copa do Nordeste. Para fechar conosco aqui, vamos criar um grupo especial para quem é assinante da Copa do Nordeste. Roivega, tá para vir. Tá para vir, sim. Quem é assinante pelo código do Mundo Sport Show, vocês vão ter um grupo exclusivo para isso. Vai ter um grupo exclusivo para a gente debater e tal. E eu vou botar 2, 3 comentaristas para ficar interagindo com vocês. Beleza? Eu quero agradecer aqui imensamente a vocês. Vou botar Popoto, que não está no outro grupo dos membros. Vou botar Popoto e vou botar o Nivaldo também. Meu amigo Hack, salve! É o senhor que está arrumando essa proposta aí para Micael. Eu estou ligado no senhor, viu? Estou ligado no senhor aí. Manda esses seguidores aí, manda se inscrever também no meu canal. Aí vamos embora.
Popoto, tem alguma entrevista, alguma reunião? O vídeo de Popoto sai na segunda-feira de manhã. Das duas contratações. Os dois volantes. Estou editando aqui mais um pouquinho para a gente fazer essa parada aqui direitinho e botar para funcionar. Beleza? Só para lembrar vocês. Renato, tem alguma coisa para falar do canal, da página, alguma coisa? Sigam o Esporte Eterno, né? Vamos embora. Exatamente. Sigam o Esporte Eterno. A cobertura lá está sendo feita diariamente. E vamos continuar aí, né? Nesse final de ano, daqui para o dia 1. O dia 3, acredito que no começo do ano o Sport deve soltar alguma informação, deve começar o ano anunciando o jogador, quem sabe. Então o Sport tem que se mexer, porque a temporada começa já no dia 22. Tem que anunciar os jogadores logo, porque a impressão que dá que o Sport tá ficando para trás, né? Mas vamos embora, estamos aí fazendo a cobertura diariamente. Notícia que sair do Sport, sair notícia de 3 da manhã. Se eu tiver acordado, com certeza vai sair lá no Sport Eterno. Tá bom, pessoal? Então acompanhem, sigam a página. E vem notícia boa por aí sobre a página, né? Não posso falar agora, mas vem coisa boa sobre a página aí. Vem coisa boa sobre a página aí, sobre a página. Popoto, tu quer falar alguma coisa, meu amigo? Não, primeiro ponto, além do canal, também tem lá no Esporte Táticas, Rovan Negas, Nicolas Watson, vai sair de Pedro Nares assim que virar o ano, e a gente vai falar também dos 8 jogadores da base que o Florentino vai subir, tá? Vai ter análise dos 8 lá. Agradecer, dar feliz ano novo para todo mundo, a gente no SV, né? Feliz ano novo para todo mundo aqui na página, prazerzinho estar aqui. Lembrar todo mundo que domingo, dia 2, tem Copinha, tá? O Sport estreia na Copinha, 4 horas da tarde, Sport e Confiança. E é isso, valeu, sempre prazer estar aqui, a gente vai estar aqui ano que vem também. E mais sei lá quando. Quando tiver o YouTube, enquanto o YouTube permitir a gente estiver aqui, a gente vai estar. É isso, valeu, abraço. Tamo junto. Beleza, galera. Vamos embora. Tamo junto pelo Esporte Tudo. Até segunda. Mas fiquem ligados aí no meu canal, Monte Esporte Show, no meu Instagram, na Esporte Eterno, que é o canal de notícias agora do Monte Esporte Show, que Renato toma conta. E de vez em quando vai ter uns stories lá do meu juvenil, do meu comentarista do Agreste, que eu tava com saudade dele ontem. E aí vamos embora para todo mundo, beleza? Vamos embora pelo Esporte Tudo. Até segunda, se Deus quiser, galera. Bom ano novo para todo mundo aí. Feliz Natal. Não brinquem com fogos, crianças, porque faz pipi na cama, beleza? Tamo junto e tchau.